Estamos aqui colocando, filmando os animais que foram maltratados na vaquejada aqui no Parque da Exposição, certo? A vereadora Tereza Brito está fazendo esse vídeo. Esse animal desse carro aqui, ele foi quebrado a pata, certo? Infelizmente, as pessoas que estão aqui já levando os animais, mais cedo eu filmei, eu fotografei, amanhã estamos levando no Ministério Público. Ou seja, as pessoas aqui estão se divertindo à custa desses animais, fora os outros que morreram, né? Que ninguém sabe. Aqui está cheio de... A situação é essa, né? Que vocês estão vendo aqui. Tá certo? É maus-trato, por cima de maus-trato. A forma que é colocado os animais. Então, estão sendo transportados com tábua, certo? Tá aqui. Sabe disso, né? Tá certo? Agora, nós não concordamos com essa atrocidade que está acontecendo aqui no parque de exposição, inclusive que é um parque público que não pode estar acontecendo. Tá aqui, olha a situação. Olha a situação aí. Só faz amarrar aqui assim e aí a gente pega, viu? Esse animal tá cheio de varejeira, de lavas. É, aqui embaixo tá cheio. Mostra aqui, tanto que a senhora é competente em relação, entendeu, ao animal, que isso é mosca. A mosca não é varejeira e ferida, não. Isso é mosca. Tá aqui, olha. Tá aqui cheio de. Cheio, olha ali, cheio de lavas. A competência da senhora em relação ao animal é grande. Tá cheio de lavas ali junto com as moscas. Aqui tá cheio de mosca que realmente quer. Tá mosca aqui, ó. Mosca. A senhora por cima de mim, isso é mosca. Mas a mosca tá aqui debaixo. Inclusive, tá aqui cheio de lavas no animal. Esse animal que está aqui desde domingo, que estava ali debaixo das árvores, mas tinha ficado no galpão, aqui no, na exposição de sol e vento. Thank you.
pouco, agora eu vou torar no tronco, pra ver onde é que o vaqueiro vai pegar. Eu tô à fuga. Tem que torar mesmo, que tem vaqueiro aí que bota pra nafiar o gado, tem que ser torado mesmo. Tem que ser torado mesmo o rabo do gado. O ruim é criar morrendo de fome, agora torar com o rabo gordo, que nem uns tem aí, que tem por aí. É torado, mas é gorda, mole, inchada. Aí não é pecado não. Eu tô à fuga, mas menino. Deu o nome do meu celular, esse advogado aí, que eu tô precisando de um protetor, rapaz. Que eu tenho umas 5 reis aqui, tudo com o rabo torado, que eu torei com facão. Manda aí, ô. Chevinho, tem todo meu apoio aí. Se precisar da rotação, eu tô do lado. Ó, esse negócio aí cair lá em cima, bicho, vai dar rolo, velho. Vai dar rolo e vai acabar com a nossa brincadeira de vaquejar nessa bagaceira aí. Vai dar rolo. Mas tora o rabo, aí bichinho, vão espantar as moscas dos pinhaços com que sem rabo mais. Aê, Chevinho, boa noite, galera. Boa noite, Chevinho. Um dia isso ia cair. Isso não é certo mesmo, não, rapaz. Isso é maus-trato aos animais. Um dia a casa cai. Aí as coisas se apertam, vai começar a se apertar.